Fala aí, gurizada, canal Grangeiro, mais uma livezinha para vocês aí hoje. Estamos chegando na área. Seu Matheus Pereira, boa noite. Seu Almir Carvalho, o homem de Jaguarão, como é que tá, cara? Tranquilo? Nicolas BR, salve Nicolas, tranquilão? Rodrigo Santos, já deixei meu like, obrigado, velho. Obrigado também, Almir Carvalho. Eletrofarming. Cheguei chegando, estamos jogando no multiplayer hoje de novo, viu, gurizada? Quem quiser chegar, chega junto. Tem que ter os mods. E tem mais mod. Tudo da pasta mod, hein? Zé Trovão, beleza? Preço do que o Matheus, não, Rodrigo Santos, preço do que, meu velho? Não entendi isso aí. Eletrofarm mods novo. Sim, tem mod novo. Tem aí, tem umas coisinhas novas aí. Bom, gente, eu vou mostrar pra vocês aí como é que ficou a fazenda de ontem pra cá, tá? Vou mostrar pra vocês aqui, vou dar uma volta. Pra ver, mostrar pra vocês o que que eu consegui fazer aí, tá, gente? Bom, é o seguinte. Eu tenho um galpão aqui, também pasta morte, tá? Esse galpão aí, ele tá em objetos colocáveis lá do... Da pasta do jogo, esse aqui também, essa casa também, se não me engano, essa casa aqui é, eu acho até que é beta essa casa, não tenho certeza. Esse aqui é do jogo, mas aí todo mundo tem ele, é original do jogo, né? Hoje o jogo tá agarrando, hoje não tava. Vou mostrar primeiro o que que eu fiz aqui pra baixo, tá? Inventei a estrada aí com como é que eu vou dizer assim, com a passei a grade, né, pessoal? Fiz uma entrada aqui, ó. Dei uma ajeitadinha na paisagem aqui. Todas essas árvores aqui, ó, são tudo na pasta mod do jogo. Se eu não me engano, essas árvores aqui, elas estão em beta, tá? É um packzinho de árvores aqui, muito bonito também, bem legal, dá para fazer bastante coisa com elas. Dá pra fazer um paisagismo aí bonito aí. Eu vou mostrar pra vocês como é que ficou aqui na volta do silo, ó. Essa é a ideia do jogo, né? Vou mostrar aqui pra vocês como é que eu deixei na volta do galpão. Do galpão não, do silo, né? Tem umas árvores aqui. E tô, como é que eu vou dizer assim, ajeitando a fazenda aí aos pouquinhos. Certo? Já coloquei mais um objeto colocável aqui. Tá agarrando para mais de metros. Nossa senhora. Internet, podre. Valeu, agora acho que eu descobri o que que é. Vamos ver. Então tá, gente, aqui fiz uma estrada, né, cara? Meti uma estradinha aqui do lado. Eu acho que tem um mod, gente, que eu botei que vocês não vão conseguir colocar. Eu vou sair do jogo e vou tirar ele. Que é um trator John Deere. Eu vou mostrar pra vocês. Esse trator John Deere, ele tá na pasta. Ele tá lá no www.modhub.com. Ponto S. E eu acho que vocês não vão ter ele. Eu vou ter que tirar esse trator. Só um pouquinho. Eu me esqueci de tirá-lo. Vou mostrar para vocês aqui qual é que é para depois vocês já buscar que eu vou usar esse trator. Esse aqui, ó. John Deere 8320 8345. Tá lá no Mudhub.
.es, tá? Vocês vão achar lá naquele site. Esse John Deere aí, anotem aí, 8320R/8345R. Esse trator aqui é top, é show de bola. Muito legal esse mod aí, então eu futuramente aí eu vou usar, né, cara? Mas aí vocês se ligam, mas eu vou tirar ele agora, vou sair do jogo aqui. Vou tirá-lo para vocês poderem entrar aí e jogar. Enquanto isso, a gente vai lendo os comentários dos nossos amigos aqui, já chegaram. Zé Trovão. Quer mais ali o Matheus? O Granger não consigo. Ah, eu não sei lidar com isso não, Matheusinho. Por isso que eu já nem faço as coisas aí, porque eu não sei lidar com os negócios. Rodrigo Santos, do Farming 17. Rodrigo Oliveira. E aí, Granger, tem algum pacote com seus mods? Não tem, cara. Eduardo Soares, e aí, Grangeiro, manda o salve. Salve, Eduardo Soares, como é que tá? Jonas Crazy Gamer, salve, maninho. Celso Lima, boa noite. Colocar no mesmo. É isso aí, Eduardo, é isso aí. Mas tu tem que conversar, nós temos que conversar, que daí sim eu vou te dar umas ideias legais aí. Érica. Ai, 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 quem é essa moça aqui, cara? Érica. Vai, Felger, mas vou ficar com Felger, porque aquele Lutz, que ali não consigo não pronunciar não. Deve ser um alemão ali na jogada. Erika Felger. Qual a versão do seu 17? Bah, meu. Qual a versão do meu 17? Bah, não sei. Não sei te dizer, não. Zé Trovão, boa noite, Eduardo. Ah, tá. O Zé Trovão tá dando boa noite pro Eduardo lá e eu falando aqui. Rodrigo Rocha, boa noite pessoal. E aí, Rodrigo, tranquilo mesmo? Eduardo Soares, estou assistindo a live no trampo do mapa. É, mano, é isso aí. Depois tu vai me mandar umas fotos desse teu mapa aí pelo WhatsApp aí. Tá, vamos achar o trator aqui, né, gente? Vamos tocar. Tem que fazer colheita de cana e de soja. E tem que plantar mais também. Onde é que tá o trator? Ele tá lá pra baixo. Tudo é da pasta mod do jogo aí, tá, cara? Menos esse que eu vou tirar aqui, tá, gente? Esse aqui que eu vou tirar, não tá? Então, pra facilitar a vida de vocês, eu vou sacar ele fora. Mas já tô avisando, já mostrei eles pra vocês baixarem ele, achar ele lá e. Depois eu vou pesquisar qual é a página que ele tá direitinho. E aí vocês procuram. Procure ou não procure? Parece, trator. Aqui. Tá aí. Agora vamos. Agora dá, gente. Agora tudo é da pasta mod do jogo. Agora não tem ruim. Vi. Mas é moranga pra dedéu, né, cara? Tá louco. Aí, vamos de novo. Vambora. Vamos levar esse trator pra sede. Ah, melhorou um pouquinho. A minha irmã tava com o jogo ligado lá. E aí, meu, aquilo fica puxando para mais de metro, velho. Aquele jogo dela lá é pesado